Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada, cabritada. Tá eu aqui novamente. GSky, vamos tentar pelo menos passar pro diamante antes que termine o ranked, né? Partida ranked. E vamos que vamos, tá platino 1. É, vamos batalhar aí, pelo menos pra chegar no diamantezinho básico, né? Vamos que vamos. Bem, te abri uma mão até que ok. Eu ficaria mais feliz se tivesse outra lane que desse azul, mas eu não vou dispensar essa mão não. A gente vai equipar três terrenos e tal, até que tem como dar uma cuidadinha mais ou menos. O oponente começa, a gente vai colocar essas team vents de pé, ok? Já pra gente usar esse opt aqui, né? Então vamos que vamos. Ele tá com Boros Guild Gate. Eu vou deixar isso aberto. E de repente ele pode achar que a gente tem um choque, alguma coisa, né? A ideia nossa vai ser usar o Opt. A gente nos organizarmos aqui, né? É o deck de portão, tá, gente? Primeiro match a gente pode até achar estranho, mas se ele baixou dois portões e está nesse nível de platino, meu amigo, é porque realmente precisa. Eu vou colocar esse portão aqui, esse portão, essa seca de fauna embaixo, porque eu quero a segunda azul, ok? Não achamos. Agora a gente achou. Então, como não vou usar essa azul para nada, a gente vai colocar essa Second Foundry aí, Tapped. Vamos ver o que nosso oponente vai fazer. Tem um Guild Gate. Mais um Guild Gate. Eu começo a me preocupar. Só que assim, agora a gente tem acesso ao Absorb. A gente tem acesso ao Clifftop Retreat. A gente vai comprar muita carta aqui, né? Tem um Bind se entrar alguma coisa mais complicada. Vamos ver se ele vai jogar aqui alguma coisa agora. Então vamos dar o Revitalize aqui para comprar uma carta. Não sei se ele vai anular ou não, mas se ele anular isso daqui não é tão problemático. Mais um anula aí, mais uma land. Então vamos baixar mais uma aqui. Agora aquilo, né? A gente tem que jogar como Jeskai. A gente tem que jogar como Jeskai, né? Esperar a ameaça vir. E é isso. É isso, né? Anula o que der pra vir. Bem, cabritão aí, né? Ele tem duas manas sobrando. Eu vou dar absorb de uma vez. Eu poderia dar o bind, mas se ele anular por algum motivo, daí a gente dá um bind no nosso turno. Você vai fazer mais uma coisa? Não fez. Eu acho que eu já vou entrar com o Clifftop. Eu vou entrar com o Hall. Porque ele não tem nenhuma ameaça direta para o Hall agora, né? E se entrar alguma coisa, a gente dá o Bind para resolver o problema aí. A não ser que ele anule agora por algum motivo. Sincopar, tá? Faz parte da vida. Mas ele tem três cartas só. A gente tem bastante draw ainda. A gente tem mana. Então a gente está numa condição bem legal até aqui. Ele vai procurar mais dois portões. Aquela aceleração marota, né? Mas enquanto ele está com duas cartas na mão, eu estou bem tranquilo ainda. Eu vou colocar o Chemistry Insight em pé. Para a gente ter aí, né, acesso ao Syncopate e ao Chemistry Insight. A gente tem um dos anulas. Ele tem uma, duas. Você tem muita lane. 2, 4, 6, 8, 9, 10. 9. Sabe fazer conta, Tsur? Então vamos comprar carta. Mais um absorve aí. A gente vai colocar mais uma Hallowed Fountain. De novo em pé. Eu tenho 2, 4, 6, 7 lanes. A gente vai comprar carta todo turno aqui. A gente está com muitos anulas agora. Seja lá o que ele for fazer, a gente consegue ainda resistir um tempo. Vamos comprar mais carta. Mais um land drop aqui. E agora sim, cara. A gente tem muita anula aberto. Precisa começar a chegar nossas ameaças, basicamente, né?
Ele tem só três cartas. Open the gates. Ok, resolve. Pegou mais um portão. Ainda bem que não tem Maze's End, né? Nesse formato. Vamos para mais um Cancer Insight. Eu acho que eu posso dispor uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito cartas. Eu vou tirar uma, dá para dispor. Eu vou dispar de um COA para comprar mais uma carta. Comprar mais duas, no caso, né? Bem, o Nive. A gente conseguiu virar com o Nive. Basicamente, né? Porque a gente tem muito anula aí ainda. Ele tem duas cartas, uma a gente consegue anular. A não ser que ele dê um Banefire, né? A gente tá meio de boas. Binding. Ele pode ter anula, qualquer coisa a gente dá um bind no binding dele, mas eu vou querer dar o dano e dar mais um draw. Teferi. Vamos ver se ele vai tentar de novo. Gates ablaze. Ok. Open the gates. Zerou as cartas da mão. Eu acho que aí ficou bem, bem tranquilo pra gente agora, né? Jogando de muitos portões, hein, nosso amigo. Então vamos colocar o Teferi. Eu vou dar um opt. Eu quero essa carta. Toda a essência do nosso deck é comprar muita carta, né? Opa! Quase estava me esquecendo de comprar a carta do Teferi, né? Do turno. E vamos dar fim do turno, né? A gente vai desvirar duas aqui. Descartar duas cartas. Eu vou descartar o Set of the Wreckage. Eu não sei se ele tem muita criatura. E um Revitalize. A gente tem a Emergency Powers, né? Que é a carta que a gente consegue aí voltar tudo. Então não tem problema a gente comprar muita carta, né? Quando ele entra. Tá. Ah, não vai rolar, né, amigo? Não vai rolar, né? Isso serve pra você. Vamos já dar aqui um opt. Eu não quero Blink of an Eye. Não agora. Também não queria uma land, mas tudo bem. Vamos colocar essa land aqui em pé. A gente não está com problemas de vida. Nós vamos dar isso daqui com Addendum. Eu quero esse Scry 3. Eu não quero Justice Strike. Eu não quero Teferi. Eu não quero COA. Vamos lá, Teferi. Ah, já baixei land no turno. Vamos lá. Esse daqui propositalmente compra muita carta, tá, galera? Vamos dar untapping em você. E nós vamos descartar os dois terrenos. Amigo tem uma carta só, tomara que não seja outro cara desse. E ele desistiu, porque ele viu que, tipo, é quando o G-Sky começa a ficar dessa forma, não tem como voltar, tá? A gente vai jogar mais uma partida. A ideia é tentar chegar no diamante nesse vídeo ainda, né? Então vamos que vamos. E é a segunda vez que sai uma mão parecida com essa, né?
Mas eu vou equipar. Eu vou equipar. Vamos botar essa second found deitada aqui, né? A gente consegue botar essas duas outras lentes de pé. A monohead. A gente tem uma partida até que ok com o monohead, tá? Com esse deck. Não é ruim, não. Não é ruim, não. A gente vai esperar o que vai acontecer. A única proteção que a gente tem agora é o Blink of an Eye. Resolve. Ele provavelmente vai usar o Skewer the Critics. Não light up the stage. Ok, resolve. Uma barreira e uma land. Baixou a land. Gitu Lava Runner. Eu já vou tirar esse cara daqui. Porque ele vai me pegar um monte de turno. Monohead não destrói artefato mesmo. Eu preferia a segunda azul, mas eu não vou reclamar de land, não. Vamos lá. A gente já vai ter acesso a Chemistry Insight no próximo turno. E como eu costumo dizer, quando entra o Chemistry Insight, é quando você começa a ter acesso às suas mágicas mais pauleiras, né? A gente vai voltar esse Blink of an Eye no fim do turno. Ou não, né? A gente pode voltar esse Gitu. Pra não levar mais dano, que ele vai ficar 2. Deixa ele atacar. Vamos lá, evitar 2 de dano aí, né? Todo dano a gente precisa economizar mesmo, dano aqui, né? Mesmo tendo Serra da Wrecked. Steamvents. A gente vai ter que pôr a Clifftop ou pra dar o Chemistry Insight ou pra dar o Serra da Wrecked se necessário, né? Próximo turno já entra o Hall e a gente começa a ficar um pouco mais tranquilo. No meu sonho, eu preferiria que ele baixasse os 2, 3 Gitu. Risk Factor. Resolve. A gente vai levar. Vai ser Take Action. A gente vai levar aqui. Ele vai pôr o Gitu. Ele tem 3 cartas na mão. Eu vou levar mais esse 2 de dano. Eu sei que é ruim, mas é a vida. Eu preciso comprar cartas nesse momento. Dois terrenos que não entram. Ok, eles fizeram me economizar lands, mas eles me deram muitas lands. Eu vou dar o Hall. Quantas aqui? Eu tenho duas apenas. E eu vou matar o Gitu. Mas você poderia ter matado ele com Serra da Wrecked, não tem problema. Serra da Wrecked eu posso ter outro uso para ele. O que esse House está fazendo agora é justamente atrair burns para ele. Tá? Eu estou economizando vida, atraindo burns para o Hall. Risk Factor, agora você vai comprar. Compra 3 aí. Não me importa agora, encheu a mão, mas enfim. É o que tem para hoje. Light up the stage. Vai fazer uma festaça, meu Deus. Eu acho que a gente não tem mais chance. A gente não tem muito mais chance aqui. Ele já tem mais 5 de dano, pelo menos aqui. Opa, agora a história mudou um pouco, né? A história mudou um pouco. Talvez a gente tenha chance, sim. Eu vou deixar para anular o Lightning Strike. Porque seria como se a gente ganhasse 6 de vida. Então o choque a gente toma. Aí o Lightning Strike de Absorb. Ele deu outro choque, ele foi muito esperto. Mas tudo bem. Vamos levar mais aqui. É a vida. Esse vai resolver. Se ele tiver mais um choque na mão, a gente se ferrou. Ou mesmo um Gitu, alguma coisa. Aí não tem como, né? Quando sai muito assim, é GG. Então vamos conceder aí.
Esse deck nosso normalmente joga relativamente bem contra mono-reds, mas dessa vez não deu muito certo não. Então vou jogar mais uma, que agora tá coalhada de mono-redzinhos, né? Eu ainda posso fazer mais ajustes para ganhar um pouco mais de vida, né? É que não veio os ganha-vidas, os absorbs, a gente tem mais ou menos 8 fontes de vida, né? Aqui já tá, ó. Aqui já tá um pouco melhor. Não tem fonte vermelha, mas eu prefiro sair com mais fontes brancas e azuis do que vermelhas. O oponente está na play. Não, eu que estou na play. Ok, desta vez eu não vou abusar do opt no passe, não. Então não vou perder 2 de vida à toa. Eu vou segurar um pouco. Outro portão? Será que é o mesmo oponente? Não deve ser. Bem, eu tenho acesso a 2 opts aqui, o que é excelente, né? Mais um absorve no próximo turno. É deckzinho de portão. Tá na moda esse deck de portão? Tô vendo meio que toda hora, né? Eu não acho ele tão eficiente. Não sei se eu jogo muito bem com ele. Eu quero outro de você. A minha pergunta. Não, eu vou riscar um outro draw. Eu quero lands agora. COA até que é desejável, mas não contra esse deck. Eu quero. Além de eu quero. Ok, perfeito. Nós vamos colocar Clifftop Retreat aqui e a gente tem acesso ao nosso primeiro anula, né? Tem um Seal Away se for criaturinha. Olha, 4. Coloca uma na mão. Não, tá ok. Pode olhar. Tem problemas não. Shimmer of Possibility. Não precisa revelar, olha só que legal. Colocou mais um Stomping Ground. Olha só. Eu vou colocar outra Glacial Fortress aqui, vou deixar a Gru para entrar no próximo turno. Apesar que a gente não perde muita vida com esse deck, a gente tem acesso a 2 anulas aí, o que é bem de boas. Mais um Gru Guildgate. Ele tem acesso a Sincopar agora, ok? Eu vou botar isso de pé. Porque eu quero tentar comprar 3 cartas, mas eu vou tentar fazer isso no passe. Porque ele pode baixar alguma ameaça maior aqui de repente. Growth Spiral, vou deixar resolver. Fez um ramp maroto aqui, uma Breeding Pool. Tem muita land. Vai resolver de novo. Vamos dar o draw 3 aqui. Se ele anular, paciência. Não, deu Growth Spiral. Ok. Bem, ele tem acesso. Olha, ele tem acesso ao Syncopate. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou jogar o Haul como isca para ele, ver se ele anula. Não anulou, ele tem 3 cartas na mão, ele nem se manifestou, ou seja, o automático dele denunciou que não tem porra nenhuma. Ah, vou descartar uma carta, vou descartar Settle the Wreckage. Esse deck dele não parece ter muita criatura, e as criaturas que a gente tiver, a gente controla com COA aqui de repente. Ok, ele vai comprar uma, duas, três. Vai comprar 3 cartas. É bastante. Ele vai lotar a mão. Essa é uma carta que era ruim que entrasse, mas tudo bem. Ele tá tapped.
A gente aí coloca você virado. Nós vamos colocar o Teferi. Agora para começar ficar um pouquinho chato para ele cuidar de todo mundo. Eu vou querer outro Teferi. Foda-se o Seaway. Vou comprar mais uma carta aqui. E eu vou mandar embora. Eu vou mandar embora o Revitalize. Eu vou ficar com coisa para cuidar de criatura. Porque ele tem um. Ah, pelo menos tem que virar. Desvira primeiro na Tsur. Vamos virar primeiro. Aí eu tenho que descartar numa carta, vai ser a Revitalize. Apesar da Revitalize eu poder usar no passe e tal, é melhor a gente ficar mais de boas, né? Vai comprar uma carta, resolve. 3, 6, ele encheu a mão, isso aqui encheu a mão dele. Tudo bem, compra mais cartas aí. Ele vai me dar um Benefire de 1 milhão daqui a pouco, né? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ok, compra, compra. 36 cartas. Tá com menos cartas do que eu. Não estou acostumado com isso. Opa! Opa! Bem, não vou anular não. Deixa o Gate Colossus entrar. Aí o segundo já fica complicado, né, meu chuchu? O segundo você quer arrumar problema pra minha cabeça, né? Primeiro a gente até aceita. O segundo você me quebra. Tudo bem. Ok. Eu vou dar mais um. A ideia vai ser tentar. Nossa, três Teferis, né? Isso definitivamente eu não precisava. Opa, Emergency Powers. Isso a gente quer muito. Vamos baixar uma land aqui. Tapada. Vamos lá. Eu vou mandar pro pau justamente um. Nós vamos mandar pro pau justamente um Teferi. Tchau, Teferi. Esse cara aqui a gente vai dar COA nele, né? Apesar de estar com um monte de carta, a gente pode tentar fazer alguma coisa, né? Vamos lá, COA. Ele vai anular provavelmente. Deve ter syncopate aí. Bem, não teve. A gente, bem, eu vou botar esse Hall. Se ele não fizer nada. Custando zero, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pode entrar. A gente tem outro COA aí, qualquer coisa. Ok. Então, eu não dei draw. Meu oponente parou na minha. Então, vai fazer alguma coisa? Uma, duas, três. É hora do syncopate, né? Temos um absorbe.
E passar, né? Agora a gente fica meio de boas. Bem, vamos lá, outro COA. Esse agora. Não, não entrou. Que perfeito! Vai buscar mais. Eu posso dar um absorve agora? É, eu vou dar um absorve agora pra começar a dar dano com o Raul, né? Mesmo que ele anular ou fizer alguma coisa, né? Que começa a jogar, né? Nossa senhora, outro. Vou comprar quatro cartas. É, ele tá comprando bem pra caramba, né, gente? Tá comprando bem pra caramba. Só que ele ficou totalmente tepid. Isso não é ruim pra gente, ok? É, vamos pôr uma flip top. Eu vou mudar mais um aqui. Eu tô querendo começar a voltar ele já, né? Então, Chemistry Insight. Dano aqui. Nós vamos comprar quatro cartas. Ok. Uma, duas, três, quatro, cinco. Não tem pro Nive. Mas nós vamos passar. Aqui tá bem. Quantas cartas tem? 24. Tá bem sob controle. Vamos tapar você e você. E aí eu vou querer mandar a Glacial Fortress, a Super Pulse, a Super Pulse e o Chemistry Insight por enquanto. Compra. Emergency Power com o emblema do Teferi é algo bem engraçado, tá? Shimmer, ok. Compra aí. Com o Nive também. Tem esse detalhe. Deixo. Ele tá buscando a resposta para conseguir colocar o. Pra conseguir tirar o Teferi, né? Compra mais 4 aí, resolve. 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 Pior que eu vou ajudar ele com o meu Emergency Powers. 16 cartas. Eu tô com 24, tá de boa. Ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nossa, ele tem muita mana. Tá, ganha muita vida aí. Vamos dar um Chemistry Insight. Mata esse anjo aí. Cartas. Vai, vamos lá. Ele parou, mas ele parou que eu achei estranho. Tem uma carta passada. Ah, tá descartando. Bem, ok, né? Não tenho o que pensar. Vamos botar o Nive. Quatro cartas, pago dois de vida. E agora, brothers?
E agora, não tem quatro? Na próxima entra o Teferi, né? Quantas cartas eu tenho na mão ainda? Duas cartas eu tenho que descartar? Eu vou descartar o Clarion. E vou descartar o Binding. Próximo turno a gente vai dar uma caralhada de dano. É essa a melhor definição que eu posso dar. Resolve. Mesmo com ele com 43, ele vai levar pelo menos 11 de dano aqui. Nossa, vai dar muito dano. Só que ele tem muita carta, né? Eu tô contando aí um pouquinho, né? A gente tem dois anulos aqui, né? Ok. Vamos exilar essa carta aqui. Vamos dar um de dano aqui. Cada vez que ele usar um spell, agora ele vai ter uma permanente exilada. Isso é engraçado. Resolve. Resolve. Então vamos lá. Compra uma carta. Tira isso aqui daqui. Dá um de dano. Exila aquele cara lá. Ele para de comprar carta. Eu tenho 17, ele tem 11. Então vamos lá, Absorver. Ok, dano em você. Essa partida vai ser engraçada. Teferi. Dano em você. Vamos exilar. Vamos exilar um portão do grado dele. Um de dano. Ah, essa pilha, meu querido. Exila permanente, dá 4 de dano. Comprei carta. Exila mais um portão. Dá mais dano. Exila outra permanente desvirada. Dá dano aqui. Eu tô com 14, tem que começar a ficar prestando atenção nessas coisas, né? Anula, eu vou ganhar 3 de vida. Ok. Ele tentou de novo, tá? Eu tenho que só prestar atenção porque eu tenho 14 cartas aqui só, né? Vamos lá. Eu vou virar um desvirado esse portão aqui que dá mano de qualquer cor. Vou dar dano aqui. Vamos acabando com os portão dele. Ele teve tanta dificuldade. Ué! Eu não tenho. Ah, não tinha como dar resposta. Tudo bem. Tudo bem. Tem outro nível aqui. Tem outro nível. Inclusive, agora. É agora é a hora do Powers, né? Agora é a hora do Emergency Powers. Nós vamos dar aqui. Eu tenho mais alguma coisa para eu baixar antes? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Só ele é 7. Eu posso baixar uma permanente de custo 3. 3 não, posso baixar mais uma lente. Uma permanente de custo 4 posso baixar. Sim, eu vou dar um Revitalize. Vamos dar um dano. Pera aí. Peraí. Eu tenho 12 cartas. Ah, não dá. Vamos botar mais um portão pro pau. Mais um portão pro pau. Ok. E agora o Emergency Powers é o que vai fazer o regaço.
tem 10 cartas e 9. É, eu vou salvar a vida dele também, tá? Mas vamos lá. Eu não sei nem se vai dar, mas vou tentar. Vamos lá. Exila. Exila. E a gente vai exilar 7 permanentes dele, né? E eu vou baixar outro Teferi. Nós vamos ir lá. É. Não tem como perder, né, brother? Bem, deu 36 minutos de vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. O Jeskai, apesar de ser bem lento na match, assim, ele é um deck muito sólido para se jogar, tá? Muito obrigado. Não deixa de seguir o canal Cabrito Montês aí para saber mais novidades. Não deixe de acompanhar a gente na Twitch. Todos os dias a gente tem live às 22 horas de todos os formatos. Se você só conhece o Arena, tenta conhecer os outros formatos de Magic, que são tão legais quanto, né? A gente joga Modern, joga Commander. É muito legal aí, né? A gente também grava a nossa série aí de habilidades antigas para você conhecer cada vez mais. Então é isso. Muito obrigado e até logo.